Começa agora pela TV Novo Tempo, mais um programa Evidências, na busca de fatos que comprovem a veracidade histórica da Bíblia Sagrada. A religião é um fenômeno extraordinário e universal. Mesmo aqueles que não se identificam com nenhum segmento religioso, admitem a grandeza e a força da fé humana demonstrada nas mais diferentes manifestações espirituais e ritualísticas. De modo geral, a aproximação de Deus, embora seja parte da cultura humana, não se prende a uma única visão do que seria a divindade. Bem, como sabemos, o judaísmo, o islamismo e o cristianismo advogam a existência de um único Deus, enquanto outras religiões promovem a existência de tantos deuses quantos a mente puder imaginar. É lógico que existem variações entre esses dois segmentos, monoteísta e politeísta, mas, grosso modo, esses dois direcionamentos, de monoteísmo e politeísmo, conduzem à fé da maioria da população religiosa do mundo inteiro. Mas falando em monoteísmo versus politeísmo, qual veio primeiro? Essa pergunta é importante porque, se existe mesmo um Deus em alguma parte desse universo, é de se esperar que a sua crença mais antiga seja aquela mais autêntica. Afinal, o que é falso sempre sucede ao que é autêntico. A existência de um relógio falso pressupõe a existência do original ao qual ele imita, e do contrário não faria sentido dizer que ele é uma falsificação. O mesmo se dá em relação à disputa de fé entre a existência de um ou vários deuses. Em outras palavras, se existir mesmo alguma forma de divindade, qual visão seria a original e qual seria a falsa? É claro que, se você perguntar isto para um judeu, cristão ou islâmico mais conservador, a resposta inequívoca é de que há um só Deus, e esta é a mais antiga forma de religião. Logo, o que essas vertentes advogam é que o monoteísmo veio primeiro e o politeísmo seria uma deturpação dele. Porém, esse conceito hoje tem sido desafiado por alguns autores que afirmam justamente o contrário, que o politeísmo é a forma mais antiga de fé, anterior ao monoteísmo. Mas antes de entrar nesse debate, seria interessante, mesmo sob o risco da redundância, esclarecer, afinal de contas, o que é monoteísmo e o que é politeísmo. De um modo geral, podemos dizer o seguinte: monoteísmo é a crença num único Deus pessoal e transcendente, em oposição ao politeísmo, que admite a existência de vários deuses no universo. É claro que existem outras formas, como panteísmo, monismo, deísmo, etc., mas que fogem ao escopo deste debate. Por ora, o que nos interessa é que, de acordo com as escrituras hebraicas, existe um único Deus, criador do universo e da humanidade, que se revelou primeiro ao homem em sua existência. Mas, com a entrada do pecado, houve uma ruptura entre a criatura e o Criador, de modo que os conceitos humanos de Deus foram, assim, deturpados. É bem provável, de acordo com as entrelinhas do texto bíblico, que Adão tenha se esforçado para preservar a crença num único Deus. Afinal de contas, temos, após o dilúvio, a menção de Noé e sua família oferecendo sacrifícios ao único Deus Criador. Ainda seguindo a sequência bíblica, é possível dizer que, após o referido dilúvio, a humanidade se estabeleceu na região da Suméria, atual Iraque, onde construíram uma torre desafiando a ordem divina de se espalharem e povoarem todo o planeta. Ali, naquela torre, provavelmente nasceu o politeísmo, em desafio, é claro, à forma mais antiga de religiosidade, que seria o monoteísmo. Ali nasceu a adoração a vários deuses. É lógico, porém, que esse processo não foi instantâneo. A discrepância foi se formando aos poucos, a partir da adoção de uma consorte para Deus e a formação de uma família divina, composta de uma deusa-mãe e vários filhos. Ao mesmo tempo que isto acontecia, elementos da natureza como o sol, a lua, as estrelas, também passaram a ser reconhecidos como seres divinizados que povoavam o universo. E assim foi até a forma mais avançada de politeísmo que vemos nas religiões posteriores. Aliás, nesta mesma passagem de monoteísmo para politeísmo, parece que vemos aí o resultado do que pode ser resumido num texto de Paulo,
Paulo disse justamente o seguinte a respeito dessa passagem. Veja bem. A ira de Deus se revela do céu contra toda impiedade e perversidade dos homens que detêm a verdade pela injustiça. Porquanto, o que de Deus se pode conhecer é manifesto entre eles, porque Deus lhes manifestou. Porque os atributos invisíveis de Deus, assim o seu eterno poder, como também a sua própria divindade, se reconhecem desde o princípio do mundo por meio das coisas que foram criadas. Tais homens são por isto indesculpáveis. Porquanto, tendo o conhecimento de Deus, não o glorificaram como Deus, nem lhe deram graças, antes se tornaram nulos em seus próprios raciocínios, obscurecendo-lhes o coração insensato, mudaram a glória de Deus incorruptível em semelhança de imagem de homem corruptível, como de aves, quadrúpedes e répteis. Romanos capítulo 1, versos 18 a 23. Mais à frente, você verá que o que Paulo diz é justamente o que confirmaremos na história da humanidade. Mas, antes disto, vamos resumir qual é a tese bíblica. De acordo com a Escritura Sagrada, existe um só Deus, ok? Esse Deus se revelou a Adão, que repassou o conhecimento monoteísta aos seus descendentes. Mas, possivelmente depois do dilúvio, iniciou-se gradualmente a adoração de vários deuses, deturpando aquela tradição adâmica monoteísta. Ali nasceu o politeísmo em suas mais variadas formas. Segundo a cronologia assumida por vários especialistas, quando Abraão deixou a Suméria para seguir para a Terra Prometida, o número de divindades adoradas naquela região seria algo em torno de 3 a 5 mil diferentes deuses. Já pensou? Bem, essa é a visão bíblica mais conservadora. Mas, como já dissemos no início desse programa, existem acadêmicos que procuram desmentir essa assertiva, dizendo justamente o oposto, ou seja, que o politeísmo e não o monoteísmo seria a primeira forma de religião da humanidade. Será? O antropólogo escocês James Fraser foi o pioneiro dessa opinião. Ele a sistematizou em seu livro O Ramo de Ouro, publicado originalmente em 1890. A sua tese dominou praticamente todos os tratados de religiões comparadas desde o seu lançamento até por volta de 1970, quando então essa teoria começou a perder um pouco do seu predomínio. Em suma, Fraser dizia que o monoteísmo seria uma espécie evoluída de religiosidade que teve como antecedente o politeísmo, o xamanismo e o animismo, que seria a adoração de forças da natureza como o ar, a água, o vento, as florestas, etc. A base de Fraser era nada mais, nada menos que a teoria da evolução humana esboçada por Charles Darwin. De acordo com seu livro A Origem do Homem, Darwin entendia que o chamado homem primitivo não teria condições mentais para elaborar a figura de um único Deus onipotente. Ao contrário, a sua mente se espantava com fenômenos da natureza que o levavam a cultuar vários agentes invisíveis que estariam por detrás desses fenômenos. Tal disposição mental faria o homem primitivo criar primeiro o feiticismo, depois o xamanismo, o animismo, o politeísmo e somente mais tarde ele teria então condições mentais de elaborar algo tão mais complexo como o monoteísmo. De qualquer forma, para Darwin, Fraser e outros autores, a religião e o conceito de Deus eram uma criação da evolução da mente humana. Bem, como eu disse, essa teoria prevaleceu até por volta de 1970, quando foi desafiado por novos estudos sociais. É que até então, a antropologia era marcada por um predomínio das interpretações fundamentadas em Hegel e Darwin, que, por sua vez, postulavam um progresso contínuo da humanidade, cujo ápice, naquele momento, era a cultura europeia com tudo o que ela possuía. Por exemplo, a música primitiva, segundo essa teoria, evoluiu de sons e barulhos desconexos nascidos na África até chegar ao estilo clássico superior criado por compositores como Mozart, Chopin e Beethoven. Assim pensava-se naqueles idos, evidentemente com noções bem imperialistas de culturas superiores e inferiores ou menos evoluídas,
As culturas melhores e superiores, é claro, eram aquelas centralizadas na Europa. Nessa sequência dos fatos, mesmo que os principais proponentes desta visão fossem ateus ou não religiosos, terminaram, de alguma maneira ou outra, enaltecendo o cristianismo monoteísta, porque era este que predominava na Europa daqueles dias, e a Europa deveria possuir a forma mais evoluída de religião. Desta forma, assim como o homem evoluiu de ancestrais próximos ao macaco, o monoteísmo também evoluiu de rituais pagãos próximos ao animismo e o politeísmo. Freud, por exemplo, pai da psicanálise, ecoou esta visão em seu livro O Homem Moisés e Sua Religião Monoteísta, publicado em 1939. Para ele, Moisés reinventou o monoteísmo, que seria originalmente uma criação egípcia, e como sacerdote egípcio, ele importou a ideia do Nilo e a incorporou à figura de Javé, o deus dos hebreus. Hoje, a tendência dos acadêmicos é negar esse tipo de visão linear e homogênea de evolução cultural. Mas, ainda assim, existem autores influentes que querem ressuscitar a teoria. É o caso da famosa historiadora Karen Armstrong, que escreveu o best-seller Uma História de Deus. Para ela, o monoteísmo é uma forma derivada do politeísmo, que seria mais antigo. A doutora Armstrong evita falar em termos de cultura mais ou menos evoluída. Seu juízo de valores não é o mesmo dos primeiros antropólogos. Contudo, ela diz ainda que o que chamamos de monoteísmo bíblico, certamente uma forma distinta do que temos em nossos dias, era apenas uma forma suave de politeísmo que se evoluiu e se adequou ao contexto de Israel. Veja, parte do que ela diz tem de ser considerado. A linguagem, de fato, usada nos primeiros dias de assentamento dos hebreus no deserto e depois na Terra Prometida, reflete não só a adoração, mas o reconhecimento da existência de outros deuses. Israel parecia realmente seguir uma espécie de enoteísmo. Alguns chamam de monolatria, mas esse é um termo perigoso. Esse enoteísmo é um sentimento que consiste em admitir a existência de outros deuses, mas adorar apenas um deus, patrono de sua cidade, sua aldeia, sua família, sua tribo ou seus ancestrais. Seria como alguém aficionado por futebol que, embora torça por um único time, admite a existência de outros times, de outras equipes. Realmente, é possível e provável que o povo hebreu fosse mais enoteísta que monoteísta no início do processo. Mas isto não significa que os patriarcas Abraão, Isaac, Jacó e José também pensassem assim. Lembre-se que entre o povo do Êxodo e o período dos patriarcas haviam se passado quase 300 anos, parte dos quais eles estiveram sob forte influência da escravidão da cultura egípcia. Por isso, é possível sim que eles fossem enoteístas no começo. Mais enoteístas do que monoteístas, mas isto repetimos apenas no início de sua jornada. Porém, é provável que você pergunte, por que então Deus não corrigiu isso logo no começo? Por que nos 10 mandamentos disse, não terás outros deuses diante de mim, quando talvez o mais correto ou menos inequívoco seria algo do tipo, não acredite na existência de outros deuses, pois só existe um Deus, que sou eu. Ora, Deus fez isto porque ele respeita e sempre respeitou os estágios de amadurecimento mental do ser humano. Deus sabe quando estamos ou não preparados para assumir certas verdades e que progresso cultural, incluindo progresso religioso, pode demandar tempo. Se você observar bem, nos tempos de Isaías, ele já é mais objetivo ao dizer, antes de mim, nenhum Deus houve. E depois de mim, nenhum outro haverá. Isso está em Isaías capítulo 43, verso 10. Portanto, o que temos no povo do Êxodo, até os começos da monarquia, é um leve desvio da compreensão do monoteísmo que havia no período dos patriarcas. Mas o monoteísmo puro e claro, este sim, já existia muito antes disso. Ele nos vem desde os dias de Adão. Mas admitamos, isto é apenas aquilo que a Bíblia apresenta.
teríamos fora do texto bíblico alguma evidência de que o monoteísmo é realmente a mais antiga forma de religião da humanidade? Bem, para adiantar a questão, podemos dizer que a posição bíblica de que a civilização pós-diluviana se inicia na Suméria tem amplo apoio nos mais variados estudos de história da humanidade. Mesmo autores seculares são unânimes em dizer que naquela região nasceu a civilização humana. Ali os sumérios inventaram a roda e carros com tração animal. Ali também cortaram canais d'água, desenvolvendo a agricultura. Em seguida, construíram altas torres, exatamente como o relato da Torre de Babel. E em torno destas torres fizeram muralhas fortificadas que vieram a ser as primeiras cidades conhecidas da humanidade. Mas então vieram as guerras, e estas puseram um fim ao glorioso período dos sumerianos. De acordo com o que encontramos na arqueologia, os primeiros a migrarem para a região da Suméria foram os Ubaídas, um grupo não semita que fundou o assentamento de Al-Ubaid. Mas depois vieram outros povos, como os Elamitas, por exemplo, e os próprios Sumérios, que acabaram dando seu nome a toda a região. Estes manufaturavam o ouro, a cerâmica, a alvenaria. Eles também fundaram cidades como Erech, Lagash e Ur, de onde saiu Abraão. Além disso, eles também inventaram a escrita. Em vários programas Evidências, temos mostrado exemplos desses tabletes que podem ser vistos em museus do mundo inteiro. E o que isso tem a ver com as origens do monoteísmo? Simples. Embora a religião sumeriana seja preeminentemente politeísta, os seus escritos parecem indicar uma época primitiva ou primeva em que havia um único Deus que, por alguma razão, deixou de ser adorado ou cuja adoração foi sincretizada com outros tipos de divindades. Os deuses atuais vieram, de certa forma, repor o vazio deixado pelo culto a este antigo e único Deus. Esse tipo de depoimento é importante porque ele é extraído dos primeiros documentos escritos da humanidade, textos de quase 5 mil anos, cujos autores tinham acesso a informações e tradições que hoje não mais possuímos. E com um detalhe importante, eles também fazem menção ao dilúvio e se dizem descendentes daqueles que sobreviveram à grande inundação, exatamente como está na Bíblia, que seria escrita muito tempo depois disso. Este é o símbolo que eles usavam para falar desse Deus. Parece uma estrela ou um asterisco. Esse símbolo pode ter mais de um significado e mais de uma pronúncia. Você poderia lê-lo como An, que quer dizer céu, ou como Senhor do Céu. Mais tarde, este mesmo símbolo foi lido como Anu e depois Dingir, que funcionava como um determinativo para o nome de outras divindades. É como se a palavra Deus fosse um nome próprio que depois se tornou título ou determinativo, passando a dizer o Deus Baal, o Deus Dagon, o Deus Poseidon, etc. Mas antes seria apenas Deus, o único Deus. Você entendeu o sentido? Veja esse exemplo. As letras sumerianas são lidas assim: Gish, Aspini, Resh, Ki, Dingir e Ana, cuja tradução seria o arado de Ersh, Ki, da cidade de Erech, de Dingir e Ana, ou seja, da deusa Iana. Agora ficou menos complicado, não é? O sentido de An, Deus, passou a ser Deus Y ou deusa X. O fato é que os tabletes contam que esse An, Deus, era o pai e ancestral de todos os deuses. Ele era o criador único de todas as coisas, enquanto os demais deuses eram apenas filhos e filhas do universo. Ele era aquele que habitava desde sempre o chamado terceiro céu, a mais alta esfera celestial idealizada pelos sumerianos. Foi ele, esse deus An, que fez a separação entre o céu e a terra, e as estrelas eram o seu exército. Também é curioso notar que nos mais antigos tabletes evitava-se representar o deus An na forma humana, animal ou através de estátuas, como se fazia com os demais deuses. Só mais tarde ele começou a aparecer figurado na forma humana, mas antes disto, não. Apenas uma coroa, às vezes sentada num trono, representava a sua pessoa. Somente mais tarde, An, já figurado como Anu,
passou a possuir ícones antropomórficos de si mesmo, mas ainda assim, muito raramente. É como se não houvesse nada na Terra que pudesse servir-lhe de semelhança. E isto sim pode ser uma reminiscência da tradição monoteísta que nasce com o patriarca Adão. Mas como dissemos, esse Deus único chamado de An, mais tarde chamado de Anu, vai aos poucos perdendo a sua exclusividade e as suas funções vão sendo substituídas por outros deuses. Deuses como Enlil e mais tarde como Marduk. Mas ainda assim, a sua memória permaneceu de certa forma registrada na mente dos sumerianos. Tanto é que, quando os outros deuses eram elevados a uma posição de liderança de uma cidade, os sacerdotes locais diziam que aquele deus ou deusa recebeu o Anutu, que quer dizer o poder de Anu. No famoso texto do Enuma Elish, os deuses expressam a autoridade de Marduk dizendo: a sua palavra é a palavra de Anu. Anu, o único deus do universo. Isto é incrível, não é mesmo? E como se parece com o monoteísmo pregado na Bíblia. Mas as evidências não param por aqui. Estudos feitos por outros especialistas identificaram o mesmo fenômeno ocorrendo também no Egito, na China, na Pérsia e até entre povos distantes do Oriente. Ou seja, todos eles pareciam guardar reminiscências de um primórdio monoteísta no qual viveu a humanidade. É interessante que no auge das ideias revolucionistas, que punham o politeísmo como a religião mais antiga e original, Stephen Langdon, um dos mais prestigiados especialistas de Oxford, concluiu o seguinte: foi difícil admitir, em ambas as religiões semitas e sumérias, que o monoteísmo preceda o politeísmo. Mas, contrário à opinião mais comum, as evidências nos fazem concluir com precisão e criticismo que a história mais antiga da civilização humana foi marcada por um rápido declínio do monoteísmo para um politeísmo extremo que espalhou a crença em espíritos do mal, isto é, no sentido exato da palavra, a história da queda da humanidade. Realmente, esta queda, essa transformação, foi triste. Mas a boa notícia é que esse Deus único de nossos ancestrais, não morreu, pelo contrário. Ele vive ativamente e em breve ele voltará. Para quê? Para estabelecer o seu reino de justiça. Então, nesse dia, se cumprirá o que está escrito em Isaías, capítulo 25, verso 9, que diz: e naquele dia se dirá: eis que este é o nosso Deus a quem aguardávamos, e ele nos salvará. Este é o Senhor a quem esperávamos, na sua salvação esperaremos e nos alegraremos. Será um encontro memorável da criatura com o Criador, do ser humano com Deus. E você não pode perder esse encontro. Bem, o nosso tempo infelizmente terminou e nós vamos ficando por aqui. Mas semana que vem temos outro encontro aqui na TV Novo Tempo para mais aventuras na Bíblia Sagrada. Então não percam o próximo programa Evidências. Música.